Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Olá, meninas. Olha, eu tô fazendo esse vídeo aqui de online. Aqui, gente, só pra mais ó. Sabe por quê? Gente, agora já tá vendo por quê? Eu tive A gente botou. A gente botou cola, corante, esse corante aqui. A gente botou. A gente botou esse trigo aqui e vamos botar o ativador. Não tá virando ainda. Aqui foi o nosso experimento, viu, gente? Tem que botar esse daqui. A gente vai botar esse daqui também, gente. todinho. Sem peninha. Esse aqui vai virar. Tá virando, gente. Que máximo, Vamos botar. Olha, gente, como tá. Só um daí na produção. Tá virando, mano? Claro, né? Vai, mexe. Gente, todas as vezes eu fazia slime, mas a gente não gravou. A gente tá gravando a primeira vez, né? Eu gravei sozinha, gente, ontem. A gente sabe fazer muito de slime, só que a gente nunca gravou, não, gente. Gente, a gente tem que fazer. Slime. Bota ativador, bota ativador. Vamos botar o ativador, que ela vai ficar virando agora. Bota mais. Minha filha. Espera virar um pouquinho. Tem que estar descolando o pote, garota. É esse vídeo, gente. Tomara que Gente, não tá pra sua slime virar uma slime, ela tem que dar sinal que tá virando slime. Que é assim, descolando do pote. gente. Assim. Tá virando. Olha aqui, ela vai ficar. Gente, o plástico tá Deixa eu trabalhando. ver. Então vou. Tá quase. Tá Bota mais aqui, ainda tem. Ó, gente, ela estica bem e é melhor do que ele. Tá, ela ficou dura. Mas... Gente, a gente vai tirar mais. A gente tira mais daquele pote livre. Vou tirar mais. E tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Eu sou desgraçada. Gente, não liga não, faz risada não. Aqui meu amigo quebrou a colher. A colher é fraca, gente. Vamos tirar. Oxe, sai. Eu vou me lavar mesmo. Gente, fica sorrindo aí, minha graça. A gente tá botando a Esse outra slime. restinho aqui. Da slime que ela acha palhaçada. Ela tá saindo da slime mesmo. Não ligo pra ela, né? Sai da slime, não sei pra quê, ela tá saindo da slime. Ela tá saindo da slime, gente. Olha. Eu não sou dentro. Gente, eu vou mostrar. A gente vai mostrar aqui a slime. Assim. Gente, agora como coisa pode ela ficar grande, gente. Ela vai ficar grande, sabe por quê? Eu não sei onde ela vai botar pra guardar, né? Ai! Eu tenho tudo. Calma, gente, só um minutinho. Só um minuto, gente, só um minuto. Corre. Vai, chama. Ô, mãe! Mãe! Oi. Aí, ó. Só um minuto, viu, gente? Nossa, velho. Já fizeram tudo? Já. Meu Deus. Aí, gente. Eu
a minha amiga foi mostrar pra minha mãe pra ver como ficava. Que assa massa. Então, ó, gente, quando eu vou pegar o ativador, eu vou pegar nessa colher aqui. Que doida, toda quebrada, né? Você fica fazendo. Tá pegando. Café? Tá virando, a escola do pote, né? A escola já virou, né? Então, gente, esse vídeo aqui, eu não sei se já tá acabando, né? Só o finalzinho do vídeo. Deixa eu esperar chegar, né? O vídeo já tá acabando. Espero que vocês tenham gostado do E a vídeo. gente vai brincar lá de fora hoje, né, gente? Gente, se esse vídeo tiver muita meta de like e inscritos, a gente vai fazer vídeos novos da gente brincando. Peça mais slime pra gente fazer, que a gente faz uma. Ah, pode ser amanhã, né? Que amanhã posso até comprar cola e faz. Se vocês darem muito like no vídeo, tiver inscritos Piquinho de fora. e visualizações, a gente vai fazer vídeos novos e bem divertidos pra vocês. Com o que vocês pedirem. Deixa aqui os comentários dos vídeos que vocês querem que a gente faça. Isso mesmo, gente. Ela é certa mesmo. Tá bom? O dia não vai ficar durando. Claro que Vai não. ficar duro. Não vai ficar, né? Bota só mais um pouquinho. Não, vai ficar duro. Bota só mais um pouquinho. Gente, só um instante, viu? Que minha amiga foi ali. Aí eu tô aprontando aqui nesse slime. No chatinho, viu? Ai, no chatinho. O que foi, menina, agora? Que legal. Tu vai ter que sair. Depois tu pode brincar. Aqui não, aqui em casa não, na rua. Então, como a gente ia acabar, né? Então,